nossa reflexão de hoje conta a história de uma pequenina vila habitada por apenas 3 moradores, que recebem 3 sentimentos para lhes fazerem companhia: o amor, a alegria e a dor. Mas antes eu quero convidá-lo a se inscrever em nosso canal, dar like no vídeo e acionar o sininho, pois assim procedendo, você nos ajuda a passar adiante esta importante mensagem. Eu sou Alan de Campos, palestrante e escritor, e esse é mais um programa Momento de Reflexão. Uma pequenina vila era habitada por apenas 3 moradores, que apesar de serem amigos e vizinhos, se sentiam muito solitários. Sentiam a falta de um sentimento para lhes fazerem companhia. Certo dia, Deus surgiu na vila, e os 3 moradores correram para onde Deus se encontrava e pediram a Ele que desse a cada um deles um sentimento para lhes fazerem companhia. Deus então foi até o Vale dos Sentimentos e pegou 3 sentimentos para dar de companhia aos 3 moradores da pequenina vila. Ao retornar do Vale dos Sentimentos, Deus então diz ao primeiro vizinho: a você, eu dou-lhe como companhia o amor. A você, diz Deus ao último vizinho, eu dou-lhe como companhia a alegria. E a você, diz Deus ao vizinho do meio, eu dou-lhe como companhia a dor. Os 3 vizinhos então retornam, cada um para sua casa, acompanhado do sentimento ganhado de Deus. E passado um tempo, os 3 vizinhos voltam a se encontrar. E um pergunta ao outro como estava a vida na companhia do sentimento ganhado de Deus. O primeiro vizinho disse estar muito feliz na companhia do amor. O mesmo disse o último vizinho com relação à companhia da alegria. Mas o vizinho do meio disse estar infeliz na companhia da dor, pois a dor só havia trazido tristeza para a sua vida. E ao notar que tanto o amor quanto a alegria só haviam trazido felicidade à casa dos 2 vizinhos amigos, o vizinho do meio então pediu, tanto ao primeiro quanto ao último vizinho, que deixassem, nem que fosse de vez em quando, o amor e a alegria visitá-lo. Mas eles disseram que isso não seria possível, pois nem o amor nem a alegria gostavam da dor. E tanto o amor quanto a alegria sabiam que a dor estava se hospedando na casa do vizinho do meio. Ao ouvir tal resposta, o vizinho do meio correu até o centro da pequenina vila, olhou para os céus e reclamou: ora, Deus, por que o Senhor foi tão injusto comigo? Por que o Senhor deu a mim a pior das companhias? Após tal questionamento, surgiu ao lado do vizinho do meio um anjo que lhe disse: calma, meu jovem, Deus não lhe foi injusto. Deus lhe deu uma grande companhia, por isso você deve tratar a dor com muita paciência, pois a dor poderá um dia fazê-lo muito feliz. A partir desse momento, o vizinho do meio passou a tratar a dor com muita paciência, sempre ouvindo atentamente tudo o que a dor tinha a lhe dizer. Certo dia, bateu-lhe à porta um velhinho, e esse velhinho perguntou ao vizinho do meio: a dor se hospeda aí? E o vizinho do meio disse que sim. O velhinho então perguntou: eu posso falar com a dor? E o vizinho do meio disse ok, mas antes perguntou ao velhinho quem era ele. E o velhinho respondeu: eu sou o tempo. O vizinho do meio então correu chamar a dor, mas preferiu não esperar a conversa entre o tempo e a dor, que conversavam baixinho lá fora, e foi se dormir, pois já era tarde da noite. No dia seguinte, ao acordar,
o vizinho do meio se deparou com alguém sentado em seu sofá, com um bilhete à mão, escrito pela dor, que dizia: "Eu estou partindo com o tempo, mas eu deixo em sua companhia uma velha amiga minha, a sabedoria." Passado mais um tempo, os três vizinhos voltam a se encontrar. E tanto o primeiro quanto o último vizinho notam que o vizinho do meio estava muito mais feliz e perguntam a ele o que havia acontecido. E o vizinho do meio responde: "É que a dor partiu com o tempo, deixando em minha companhia a sabedoria." Os dois vizinhos ficaram tão contentes com o que havia acontecido na casa do vizinho do meio que, ao chegarem em casa, tanto o primeiro quanto o último vizinho correram dizer ao amor e à alegria o que havia acontecido na casa do vizinho do meio. E o amor e a alegria gostavam tanto da sabedoria que, ao saberem que ela estava se hospedando na casa do vizinho do meio, para lá o amor e a alegria iam constantemente para consultar-se com ela, a sabedoria. Certo dia, analisando tudo o que havia acontecido em sua vida, o vizinho do meio chegou à conclusão de que agora ele era muito feliz, pois a dor havia partido com o tempo, deixando em sua companhia a sabedoria, que atraía constantemente para sua casa o amor e a alegria. Tenhamos paciência com a dor. A dor sempre fará da nossa alma uma morada momentânea. Por outro lado, o tempo sempre vem buscar a dor. E ao partir, a dor sempre deixa a nossa alma maior do que a encontrou. E com uma alma maior, suportaremos muito mais mundo, possibilidades e vida. Tenhamos paciência com a dor. Ao partir, a dor sempre nos deixa um pouquinho mais sábio do que outrora éramos, pois não há sabedoria sem um pouco de dor e sofrimento. Tenhamos paciência com a dor. A dor possui os mais preciosos ensinamentos. Pense nisso. Espero que essa singela história, extraída do meu livro Transformar para Ser Feliz, Histórias de Reflexão, possa lhe ser útil. Deus queira possamos nos encontrar no próximo programa Momento de Reflexão.